What's going on, guys? It's AJ here. Welcome to the channel. Today we're here playing Yu-Gi-Oh! Duel Links, more specifically the card lottery from the Tech Duel tournament that ended a few days ago. First of all, sorry about my voice. I'm a little bit sick. And this recording, my mic had the wrong settings, so you'll hear a little bit of echo. But basically, in this event, me and my friends just open the lottery, and we try and guess which super rare or ultra rares we get from the lottery. And if we guess right, we get 1 point. If the card is glossy, we get 2 points. And if we're lucky enough and the card is prismatic, we get 3 points. A link for our Discord will be in the description if you want to participate in this event in the future or other events. And if you want to meet cool people who play this game, yeah, just join us. As you can see here, this is my secondary account. I have almost 9,000 coins. We'll open this account and the account of some friends. And yeah, try it, follow up. We talk in Portuguese, but easy enough. Let's go. Speed na cama à tua espera. Bem, vamos lá. Tira lá isso. Já percebi o problema. Já me ouvem? Sim, já. Estamos a ouvir. Pronto, foi por causa desta cena da sensibilidade. Com o pé do Pedro. Que é sensível. Vá. Com o pé. Bora lá. Brinca. Bem, mete lá. Agora estou. Zombira da Dark e Shining Flare Wingman. Okay. David diz que é Zombira e Shining Flare. Pedro. Unity. E Cribel. Unity e Zombie. Como é que é? Unity e Zombie. Unity e Zombie. Zombira. E o Zombie. Daniel. Eu, Zumbira e aquele R da matéria... Material Dragon. Prime Material Dragon. Ok. Então primeiro. Concordamos todos. E o Diogo, espera. Faltou Diogo. Eu, faltou. Foi? Evil Swarm Salamandra. E mais o quê? A Triâmide. Ok. O Diogo, todos concordamos que pelo menos um é Zumbira. Yeah. Okay. Não, eu não. Ele não. Eu digo que é um Zumbira e um Prime Material Dragon. Okay. Tá como okay. Eu. Yeah. Posso? Força. Bora. Evil Swarm ou Lantern e Triâmide. Quem é que acertou da Triâmide? E fui eu. Copia isso. Na Triâmide um tarde. Tu também apostaste na Triâmide, Pedro? Não, foi a passada. Foi no passado, ok. E aquele era o Lantern, não é? Yeah. Okay, bora lá. Mais nada, mais agora mais 10 cenas sem nada. Fast forward. Ou desde que venham gemas. Ui? Ok. So, eu agora aposto na... Prime Material Dragon. Unity. Zombira. É a espada. Swords at Dawn. A Lightning Blade. Eu digo Crioulo. Já disseram todos? Não, ainda faltou. Eu digo que é o dragão da matéria. O Prime Material. É como eu. Bem. Zumbira. Ai, Jesus. Ninguém votou no Zumbira agora. Yeah. Não, houve alguém. Houve alguém. Foi o Eliel. Yeah. Sabes o que é que eu faço? O que editar? Porque eu sou preguiçoso. Deixa isso logo assim, meu. Vais mudando só de tempo. Yeah. Next. Fica no edit. Ok. Fica next.
É para desenjoar. Aí tem que ir mais um nível, tenho a certeza. Até agora tem sido tudo normal, mas pode ser aí um loss e assim. Nunca eu quero nunca eu quero acontecer. Deixa eu ver se algum sorte. Nunca acho que eu tenha sorte. Não dê mais sorte, por favor. Se quiser sair uma prismática que sai a mim. Ai, a nossa, moço. Estamos com sorte. Estou com uma sorte, nossa, moço. Nossa, gajo, que é isso? Oi? Olha só. Dois. Shining Flare Wingman Prime Material Dragon. Lightning Blade. Prime Material Dragon Zombie. Peraí, cada vez. Salamandra. Pedro? Lightning Blade e Salamandra. Lightning Blade e Salamandra. Daniel? Aquela das espadinhas do equipamento. Swords at Dawn. Essa. Sim. E aquele dragão. O dragão da matéria primal e tal. Prime Material. Okay. Mais. Okay. Ele tinhas dito o quê? Matéria. Sim. E zumbira. Ele está confiante. Diogo. Eu digo Unity e o Wingman. Não, fala mental dele. Estava a não ter direito ao erro. Pelo menos para já. Vá. Mas vá. Olha, vai-me ser o Prime Material Dragon e um Shining Flare Wingman prismático, só por causa disso. Diogo, já é um Flare Wingman para mim e o Unity. Ok. O que é que tu tinhas dito, Taveira? Eu não disse nada! Oh. Ok, mano. Ok, okay, mas eu também não disse. Alguma destas é glossy. Esta não é. E esta não é. Ei, mas não deixaste estar, Taveira. Foi o Daniel. Dois pontos, né? Yeah, mas assim dá-me tipo vezes dois, certo? Sim. Ele acertou. Estás a ganhar. Acertou numa, mas acertou duas vezes. Ah, yeah, é verdade. Pronto. Para a próxima deixa-me apostar, Taveira. Está bem. O quê? Para a próxima deixa-me apostar, que eu não tinha apostado. Não, apostaste? Isto é para a próxima demora. É pá, desculpa. Mas ias apostar em quê? Eu ia dizer outra vez o Lightning Blade e o Crew. Ah, pronto. Ok. Olha. Bem. É agora. Shining Flare Wingman. Eu não vou desistir do homem. Unity. É o Wingman. Matéria. Ok, o Eliel disse matéria. O Daniel. Prime Material. Daniel. Salamandra. Agora é Unity. Eu disse Unity e o Pedro também. E eu também. É Unity. Não, eu disse Wingman. Ah, não, o Pedro disse Wingman. O Daniel disse Unity. Eu digo Unity. O Eliel diz o Dragão da Matéria outra vez. E o Diogo. Estás vivo? O Diogo disse Salamandra. E tu, Salamandra? É o Shining Flare Wingman. Ok. Bota. Eu digo Unity. Zumbira. Zumbira. Já tenho 3. Nossa, gajo. Até agora, deixa lá ver o que é que eu tenho aqui. 3, 4, 2. O negão do Zap está chateado, cano. Zumbira, negão do Zap. Bem, olha, o que me falta? 2 Shining Flare Wingman, 1 O Lantern e 1 Prime Material Dragon. Alguém chama o Joker para vir aqui. Oi? Olá, gajo. Olha, chama o Carlitos. Olha. Crio-el. Shining Flare Wingman. Blade. Qual Blade? O Lightning Blade. Ok. Mais. Zumbira? O que é que tu disseste, Eliel? Ah, eu ainda não disse nada, nem vi que tinha saído. Eu aqui estava aqui à espera que agora não saísse durante uns 5 minutos. É, tens mesmo mal para mim. A próxima não te corriges nos seus vídeos, ficam errados. Pois foi, mano, aquele era ali da skill. É assim, eu voto Lightning Blade. O Daniel Lightning Blade, eu digo Crio-El. Eu ainda não estou nada, calma lá.
Então quem é que disse? Eu não disse nada. Eu nem falei. Eu disse Lightning Blade. Eu também disse Lightning Blade. Deve ter sido o Diogo Lightning Blade. Yeah, eu disse Lightning Blade. Pronto. Eu também. Eliel. Eu passo. Eu passo. Tá bem. Eu digo que é o... Que é o Homem da Chama. O Homem da Chama. O Shining Flare Wingman, sim, é aquele. Esse aí. Eu crio ele. O Shining Flare Wingman. Olha para a matéria. Olha para a matéria, Dragon. Então, afinal, agora falta uma. Estás a ver? Ele passou e agora tinha acertado. Yeah. Bem. Oi. Tanta sorte. Eu crio ele também. O Lantern. Shining Flare Wing. E o Eliel. Passas também? Eu digo que é um Kongit Shiny. Kongit Shiny, meu. É este gajo aqui, ó. Isso é um Kongit Shiny. É. Deixa-me pesquisar. Kongit Shiny. Aqui está ele. Oh, então é isto. Ei, isto vai para o YouTube? Sei lá, queres que vá? Não estou a dizer isto, vai. Kongit Shiny com uma lança. Kongit Shiny. Este aqui é da terra do Black Panther. Isto não é a marca do chocolate. Ah, isto aqui é um Kongit Shiny. Isto aqui é um Kongit Shiny. Aquilo é chocolate, não é? É um Singit. Opa, continua lá. Sorry. Bem, aqui não, vai ser... Shining... Crio ele, já. Shining Flare. É o Lantern. É o Lantern. Eliel. O Eliel. Nossa, gajo. É o quê? Não sei. Eliel. É o nosso gajo. Zumbira. Zumbira. Ele disse Zumbira. Ele disse Zumbira. Daniel, tu disseste o quê? Crio ele. Criuel, tu disseste o que, João? Criuel. Diogo. Wingman. Pedro. O Lantern, não foi? O Lantern, yeah. Portanto, eu fui o Flare Wingman, bora. Toma, Criuel. Ah, normal. Quem é que para mim? É o Pedro. Não é. É Glossy. Não é Glossy. Então calma, foi o Daniel. Mais um ponto para o Daniel e um para mim. E foi um para ti. Toma. Ok, bora. Bota lá. Toma, está a ver. Estás a sacar o Super Res e Ultra Res. Toma. Logo dois. Agora aqui vai ser. Mas onde é que está a tabela? Que eu não vejo aqui tabela nenhuma. Está aqui, moço. Está aqui na partilha. Ora bem. Aí vai ser uma Lightning Blade e um Triamid. Eu acho que vai ser um All Lantern e um Shining Flare Wingman. Diogo. Unity e Zumbira. Como é que é? O primeiro disseste o quê? Unity e Zumbira. Ah, Unity e Zumbira. João. Salamandra. Ou não. O Lanterna e o Zumbira. Okay. Daniel. Unity e o Lantern. Eliel, são dois. Unity e Matéria. Ok. Nossa. O outro é já lá está. Sorte. E o outro falhou. Escolheste, não foi, Pedro? Yeah, Trimid. Nossa, isto vai ser Trimid até ao fim. Bem, siga. São seis zumbiras. Olha, para mim, olha, é um zumbira, um All Lantern e um Shining Flare Wing. Que agora não passa disso. Pedro. Meu Deus, Unity, Zumbira e um Shining Flare. Três Unity. Não, aposto em três cartas diferentes. Aposto em três diferentes. Diogo,
Ok, eu digo Lightning Blade, digo o Lantern e o Shining Flare, o Wingman. Ok. Já te dei para o Wingman. Eu vou dizer. Eu vou dizer. Unity. Crioel. E Zumbira. Eu não me lembro bem do que é que disse, porque, mas acho que foi Unit, não, foi Shining Flare Wingman, o... mais o quê? Aponta. O All Lantern, foi Shining Flare Wingman, All Lantern, Flare Wingman, All Lantern, e não me lembro do outro, por isso agora vou continuar e vou... Foi Unity? Acho que sim. Está bem, mas vou reformular. Vai ser o... Ok, eu... Ainda faltou. E eu aposto no... No da matéria primal. Uhum. Naquela espada. Do Lightning Blade. E no All Lantern. Ok. Eliel. Eliel? Duas matérias. Matéria? Duas matérias. Mas votem diferentes, não votem em duas matérias. Matéria, zumbido e último. Como é que é? Matéria, zumbido e Unity? Unity. Ok. Yeah. Ok. Okay. Vocês apontem os vossos que é para não se esquecerem. Yeah. Okay. Não veio Shining Flare Wingman, mas veio o Salamandra, Unity e Zumbira. Zumbira, eu acertei. Olha, o Eliel acertou dois. Já agora deixa-me só ver a raridade dos gajos. Não é nada. Não é nada. Não. Ok, eu acertei em 2. Quais é que acertaste? Unity e o Zumbira. Ok. Mais ninguém? Eu acertei Unity e Zumbira também. Falhei o Wingman. Ok. Diogo, tu acertaste em algum? Não. Eu acertei no Zumbira. Eu já tinha posto. Não sei. Tu já tinhas posto. Ah, então pronto, olha, fico com. Ok. Tá? Entretanto, vou guardar já isto, que é para ninguém. Ninguém alterar ali. Pode. Bora. Vamos. Quem é que está a ouvir ali? Mete lá isso mais baixo. É dos morangos com açúcar. Nossa. Mete lá isso mais baixo. Ok, bem. Agora. Mais baixo, mais. Ouvindo. Agora é o Shining Flare Wingman. Faz favor. Também voto no Wingman. Vai ser o Unity. Acho que é o Curivo. Pronto, falta. Oh. Falta quem? Primal Dragon. Ok. Não. Vai ser a Lightning Blade. Agora eu vou são quantos? É só um? Só um. Eu aposto no da matéria. Ok. Eliel, já disseste? Ou não? Unity. Eliel disse Unity. O Daniel Diogo, já disseste? É a Primal Dragon. Ok. Okay. Diogo então, e Daniel é Primal Dragon. E o Pedro disse? Wingman. E eu também é o Wingman. É... João, já disseste? Para não esquecer de mim. Lightning Blade. Ok. Bora. Ah, caralho, ninguém acertou. Nossa, ainda vai ser mais prismático. Nossa, gajo. Nem vai sair. Vai, bora lá. Agora um para descansar. Uns 10 para descansar. Olha. Ah, desde que venham gemas por dois. Mim. Dois. Sim, eu prefiro ter gemas do que outra coisa. Oi? Yeah. Ok. Eu continuo a dizer Wingman. Não, eu quero começar é o Wingman. Não é Wingman. Não, provavelmente não é Wingman. Não, olha, eu vou ficar no Wingman e vai ser o Wingman. Eu vou ficar na Lightning Blade. Okay. Eu vou ficar no Swords at Dawn. Diogo. Olá, Dan. Daniel. O Wingman. Eliel. Zumbira prismático. Negão brilhante. Olha, acertei. Bem. Deixa eu ver se esta é. Não, não é. É normal. Estás em primeiro e nem sabes como. Pole position.
Mas uma Lightning Blade prismática ficava muito gira. É. A cara do E depois o Sasuke é que a jogava. Badum. E estes são dois. Não, são dois não. Um é gemas, é 25 gemas. Nossa, que é isso? Bem, eu agora vou votar no Prime Material Dragon. Mas olha, eu vou votar no Prime Material Dragon, mas aposto que vai sair o Shining Star Wingman. Mas Prime Material Dragon. Ok, eu vou ser o meu amigo. Não vou ser. Pera. Dei de ideias. Ok. Pedro. Wingman. Diogo. Sport Z, não. Spell. João. Crieto. Zumbira. Daniel. É aquelas espadas daquele do equipamento, Thor. Aquelas espadinhas. Yeah. LL. LL morreu. Outra vez. Ainda está a comer a sobremesa. LL! Opa, se for a sobremesa que eu penso. Ela! Opa! Ei. Ele é. Não o cu. Crieto! Qual é que é? Crieu! Crieu, ok. Eu digo que é Zumbira. Eu digo que é o Prime Material Dragon e vai ser o Wingman. Agora eu não disse! É o Wingman! Eu não disse! Bom, eu disse que era o Prime Material Dragon e ia ser o Wingman. Isso agora é prismático. Ficava contente? Eu ficava contente e depois havia quem ganhasse o jogo. Sim, eu. 15 gemas e o Shining Flare, tá bom. Quem é? Foste tu que acertaste, não foste tu? David, diz que vai sair Zumbira e depois diz, mas aposto que vai sair prismática. E o Daniel também acertou. Não. Eu? Não acertei, não. Ah, então pronto. Estou aqui. Eu tinha dito das espadas. Então quem é que disse? O Sword Set Dawn, acho eu. Yeah, foi. Continua. Eu agora vou votar sempre no Wingman e não me vai calhar. Depois não vou votar e vai-me calhar. Agora vou votar no Wingman. Não me vai calhar. Vai. Agora é o Prime Material. Pronto. Diogo. Triâmide. Vou dizer Zumbira, okay? Na mesma. Triâmide. Daniel. É o Prime Material prismático agora. Triâmide. LL. Zumbira. Zumbira também. É Zumbira. Eu vou para o Shining Flare Wingman. E Zumbira. Zumbira, toma. Eliel, Zumbira. João, tu disseste Zumbira? Yep. Mais alguém disse Zumbira? Não. Não. Olha, apareceu-me aqui o soldado crítico na loja. Aquele que ganha 2000 de ataque e defesa contra um guerreiro. Eu já usei essa carta. É giro. Já usei essa carta. É bom passar deck isto, não é? É. É bom contra heroes. Contra heroes. Yeah. E também é bom, bom no meme deck em que tenhas DNA Surgery e metas tudo a Warrior. Yep. Bom contra Heroes é Silent Magician, pá. Contra Heroes. Engraçado. Só para se exibir. Engraçado. Gastei a minha mesada para construir Silent Magician. Toma. Fogo, mano. Também pudesse chorar. Em vez de gastar as gemas. Olha, vieram-me 30 gemas agora neste. É lá. Nossa, gás. Estás farto de ganhar fantasminhas. Oh, aqui está. Toma. E agora Cadê vai ser o Wall Lantern. Agora vai sair o Prime Material. Eu vou ser amigo e vou dizer que vai ser o Shining Flare. Wingman. Ok. Diogo. Salamandra. Daniel. São quantos? É um. Só um. Uma espadinha. Ok, Lightning Blade. Eliel. Unio. Unio. Unity, yeah, ok. Bora? Shining Flare já. Unity. Nossa, Eliel deles. O Eliel está empatado contigo. Nossa, gajo. Mas ninguém disse Unity, pois não. Foi o Eliel. Foi o Unity. Final do Mundial, para o Brasil. Não é nada, final do Mundial vai ser Portugal contra o México. Jogou muito bem. Olha que eu aí não sei quem é que apoiava. Tumba! Oh, moço! Okay, é assim. Estou com uma sorte. O Diogo já me está a mandar para o caralho mentalmente.
O Lantern. Espera aí, até ser eu a abrir. Vou aparecer 4 pacotes. Já, já te apareceram 4. Então apareceram-me a mim, houve uma vez que me apareceu. Já me apareceram 4, a ti acho que o máximo que apareceu foi o 3, não tenho certeza. Não sei, não me recordo. O que eu sei é, eu voto no, não sei, deixa eu pensar. Acho que vou votar no All Lantern e no Shining Flare Wingman. Pedro. Salamandra e All Lantern. Ok. Yo. Sagan e Wingman. Qual é que foi? Qual? Qual é que disseste? Foi o Wingman e mais qual? E Prime Dragon. Ah, Prime Material. Joãozinho. É Shining Flare e outro é Crioel. Ok. Daniel, são dois. Crioel e o Lantern. Eliel. Zumbido e União. Zumbido. Também parece. Shining Flare! Eu acertei o. Ninguém acertou. Acertei no Shining Flare. Eu acertei no Shining Flare. Não, eu também. O que é que saiu? O que Shining, é que saiu? Shining Flare e. Saiu. Foi o quê? Foi Sword Zetonia. O Shining Flare é qual? O Chamalada. Brilhante. Ah, ok. Eu acertei no. Deixa-me lá ver a minha lottery list. Só me falta mesmo um All Lantern. Ok. Bem, tendo em conta que eu tenho 3 Exiled Force, tanto me faz. Portanto, está a ver. Yeah. Conta. Eu acertei. Acertaste. No Shining Flare. Ah, foi. É. Boa. Então, eu também, é? Epá, já estou a ficar com o gostas tanto de mim, está-me a roubar pontos. Porquê estás a fazer 4 mais 2? Estou a gostar. Cagando da boi. É 6. Tu meteste, Diogo? Bota. Bota. Descomprimir um bocadinho. Ok. Gasta aí umas 10 mil moedas sem nada. Ai, que lixa. Não, só para gastes cansar. Yeah. Isto vai ser na primeira pessoa. O Lantern. Salamandra. Diogo. Qual? Cruel. Eu não te estou a ouvir. Cruel, ok. João. Zumbira. Zumbira. Daniel. Zumbira também. Zumbira também. Ok, vai. Ok, tudo zumbira, pá. Para Material Dragon, que ninguém pôs agora. É assim, eu nunca apostei desse deck porque eu nem gosto. Bem, olha, eu só sei que no próximo vou apostar outra vez no All Lantern. Só porque sim. Ok, 7 packs de platina. E depois ser tudo, tipo, ser tudo Unity. É. Nossa, bota. Ah, tens 10 mil. Ainda são 10 mil, porra. Oi. Vai ser o Zumbira. Zumbira. Salamandra. Diogo. Blade. Uhum. Daniel. No outro foi qual? No outro foi o Prime Material Dragon. Ah. É só um neste. Então. União. Unity. Eliel. Unity também. Ok. Bora subir já. Shining Flare Wingman. Ninguém me pôs. Nossa, gajo. Agora é Shining Flare Wingman e o Lantern. Agora é Salamandra e Triamid. Diogo. Digo Salamandra e Zumbira. João. Lightning Blade.
Lightning Blade e criou ele. Daniel. Uma espada e um Wall Lantern. Qual das espadas? A Lightning Blade. A espadinha. Ok. Calma, é qual? A Sword Zeton? A Lightning Blade. É Lightning Blade. Conta. Viu eu e Salamandra. Ok. Zumbira Shining Flare Wing. Eu sabia. Saiu-me o Shining Flare Wing, man. Devia ter dito Zumbira outra vez. Alguém disse Zumbira? Não. Seu? Não. Oh, Jesus, bora lá. Meti o Shining Flare Wing, mano. Mas ninguém disse mais nada, sabe disso? Não, Zé. Então. Bora. Bota. Oh, David, e o meu ponto? O teu? O que é que tu disseste? Tu disseste Shining Flare Wing, mano. Disse Zumbira. Ah, disseste Zumbira, desculpa. Tem problema. Tem de me dizer, senão eu não te corto. Ok. Ok, é uma. Olha o Lantern. Pedro. Cruel. Diogo. Sword Art Dawn. João. Zumbira. Daniel. Okay. Unity. Eliel. Cruel. Cruel, ok. Tudo aí para o Zumbira. Oh, Lantern! Okay. Um ponto para mim. Bem, olha, já tenho tudo completo. Está feito o evento, Deus. Agora venham só gemas. Só quero gemas. Eu quero gemas, porra! Não quero isto! Bem, e... Bem, olha, eu agora estou-me a cagar já, portanto pode ser o Cruel. Tem um bocadinho, só acaba de falar bem. O quê? Lantern. Triamid. Triamid? Ok. Diogo. Diogo? Salamandra. Salamandra. João. Zumbira. Daniel. Wingman. Eu disse o quê? Triamid, né? Yeah. Foi. Eliel. Matéria. Matéria. Shining Flare, Wither! Oh, mas vê lá! Oh, não viste ser prismático? Tu vai matar aí já, meu. Não é prismático. Nem inglês. Mas ganhei! Ganhaste. Isto aqui foi para mim! Ah, nossa, gajo! Mais ninguém disse? Mais ninguém. Nossa, gajo! Pronto. O negão do Zap está. O negão do Zap quer vir. Ok, pode ser o Cruel outra vez. Pedro. É o pai grande. Pai, é? É o Ronaldo. É o Prime Batido. Ah, ok. Diogo. Unity. É o quê, o quê? Unity. Ok. João. Zumbira. Daniel. O dragão da matéria prismática. O Prime Material Prismático, né? Dragão da matéria prismática, isso é legal. Ficava bonito. Eliel. Eliel. Unity. Para. Deu som nisso. Sword Zeton, ninguém sabe. Deixa lá ver se tem glossy. Não, também não é. Pronto. Não sei, amigo. Não, olha o que é que queres, mas. Olha, agora sai nestas duas. Vamos sair, olha. É o Shining Flare Wingman e um Cruel. Ok, vou já dizer. Zumbira e Prime Material Dragon. Pedro. Salamandra e Lightning Blade. Diogo. Triamid e Cruel. Ok. Daniel. Salamandra e Triamid. Eliel. Salamandra. Mais nada? Salamandra, salamandra. Tá bem. Escolhe salamandra e passas no outro. Tá. Oi, Unity e Cruel. Bem, olha, tenho um Cruel.
Quem é que acertou no Crewella ou na Unity? Eu acertei Crewell. Acertaste Crewell. Há ninguém? Não. Não. Como siga. Não acerto nada. Yeah, same. Jesus. Quer as gemas, cara. Vou perder aqui as dia. Oi, aí. Eu vou manter Crewell, Shining Flare. Não, aliás, vou manter Zumbira e Prime Material. Ok, Pedro. Zumbira e. Não, Prime Material e Shining. Ok, Diogo. Uma manda Light Team Blade. Daniel. Zumbira e. Patriam. Eliel. Unity Shine. Ok. Unity. Sorte Zeta. Então. Eliel. Unity. Unity Sorte Zeta. Mas alguém escolheu isso? Ou não? Não. Ninguém. Então. Não. Já agora, deixa eu ver se o Unity é alguma coisa. Não. Yep. Siga. Ui. Oi? Ok, pode ser Zumbira. O Lantern. Ah, eu também vou pôr o Zumbira. Pedro. 5 euros no vermelho. Prime Material. Diogo. Salamandra. Daniel. Salamandra também. Eliel. Prime Material. Okay. Outra vez? Ninguém escolheu. Outra vez arrosta, velho. Desculpa, não é minha, olha porra. Deixa eu ver quantas. Como é que isto está? Para manter ele 4, Unity tenho 8. No início do evento tinha 2. Nossa, Salamandra 5, O'Lantern 3, Shining Flare Wingman 6, Zumbira 6, Lightning Blade 6, Crewell 6, Sword Zeton 13, Tremid Pulse 7. Ok. Ah, já. Oh, Pedro, sabes o que é que me aconteceu uma vez? O quê? Foi contra um deck de Grass, de Magnets. O gajo usou o Grass, invocou logo um Valkyrian. Foi bem giro. Não é mal pensado. É fácil. Mandou fazer isso. Yeah, mandou os 3 Magnets e um Delta. E pronto, estava feito. Então, com um beatstick no primeiro turno e eu fico ali a olhar achando Deus. Só por causa disso, isso vai ser um Zumbira prismático. Isto para mim é um Zumbira também. Pedro. Ah, isso para mim é um Trimid. Olha, se sair um Zumbira prismático, vou mandar uma carta à Konami para mudarem o nome, a fazer um pedido para mudarem o nome dessa carta para Negão do Zap. Diogo. Shining. Wingman. Ok. Daniel. Salamandra, outra vez. Eliel. Zumbira. Ok. Prime Material. Quem é que meteu? Alguém escolheu? Ninguém? Nope. Ok. Zumbira prismático. Eu sei, tu és muito meu amigo. É fixe a carta. É engraçado, sim. Zumbira. Uma boa wall. Tal como o... Ah, yeah. Oh, Pedro, lembras-te daquela carta que tu descartas duas cartas e metes um monstro em face down attack position? Descartas duas cartas e metes um... Ah, sim! Pronto, essa carta está bugada. Eu tentei com o João e o meu monstro ficou em face down defense position. Pois... Não dá, não está a dar. Esconder, vai ser giro. Bem, continuando. Não sei se já aconteceu com vocês nesse evento aí, quando duela com esse novo deck, o do Peluge. Quando bota aqueles dois monstros. Ah, os Budis. Estrela junto. É. Não dá pra atacar nenhum. Pois não. Que ele tem as coisas no cemitério. Pouca sorte. Bem, Zumbira. Pedro. Menos um. É só um. É só um. Tremid, pá. Diogo. Olá, Lantern. João. Zumbira também. Zumbira. Daniel. Olá, Lantern. Acho que esse nome é mais de equipamento, pá. Guerreiros. É o quê?
É a espada lá do guerreiro. Ok, Lightning Blade. Zordaton. É Lightning Blade ou Zordaton? Qual é que é? Lightning Blade. Lightning Blade. Lightning, ok. Salamander, ninguém acertou. É, pá. Por acaso não joguei muito no outro evento Tag Duel, mas mesmo assim consegui 3 Salamandras. Eu não tinha dito, eu tinha dito Salamander ou não? Não. Acho que não. Sou Lantern. Tu disseste, ah, é verdade, é yeah, o Lantern, é verdade. Ok, faltam-me 20. Não, 20? Perdão. Faltam-me 20 aberturas. Bem, sim. Bota. Quick maps. 1. Zumbira. Pedro. Mas porquê que tu agora ficaste com essa do Zumbira? Estás a imitar para quê? Porque sim. Então, olha, só por causa disso. Wingman. Olha o outro. Foda-se. Criou-a. Criou-a, ok. Daniel. Triâmide. Eliel. Primaterra Dragon. Então, João, ficas em quê? Eu aposto que vou dizer uma coisa e agora vai sair o Zumbira. Mas vou dizer Lightning Blade. Ok. Criwell. Quem escolheu Criwell? Toma! Fui eu. Ok. Pedro Rock. Mais alguém disse? Não. Ninguém. Ok. Tu ganhei na recuperação. Nossa. Isso vai ser um ponto desde o início. Olha, as minhas é que se quer. 35 gemas só neste. Bom. Siga, próximo. Não há gemas aqui. Bota, moço. Ah, gente. Olha, já tenho. Já, eu estava com 3.498. Já ganhei umas coisas. Já fizeste quase 400. É. 350, vá. Yeah. Olha, eu só te digo, eu vou abrir spellbooks. Gostei de spellbooks. Não. Mas quando a meta estabilizar, dia 27, 28, faço. Vou jogar umas gemas. Estou a falar a sério, vocês não acreditam. Força. Hoje eu aqui e ia vir lá. Mas ó, esta season eu vou jogar de Amazonas. Vou ver se consigo subir até a King of Games com Amazonas. Depois, na season a seguir. Eu não sei, pá. Eu estive aí a perguntar ao pessoal se quiseram dar novamente. Diz? Se quê? Não ouvi. Estava a dizer que depois lá no Face o pessoal escolheu da nova mini box, mas só se for Hire, meu. Não vejo mais nada. For Hire. É, não investas em For Hire na tua conta principal, investes na secundária. Eu tenho 9.999. Mas em, opa. Em qual? Na secundária ou na main? Na main. Então tens andado a dar off-grind. Yeah. Bem, então para mim é um zumbi também, Pedro. Prime Diogo. Não, Triamid. Triamid, ok, Diogo. Unity. João. Ai. Lightning Blade, outra vez. Okay. Daniel. E a espada também. Ok. Eliel. Unity. Ok. Unity. Porra, o Eliel acerta assim. O Eliel está ganhando. Primeiríssimo. Quem mais disse Unity? Fui eu. Eliel roubou Hexa. Quem disse? Fui eu, Diego. Ah, foste tu. Ai. Ok. Calma. Porra, nossa, isto é bem, estou com 4 milhões. Nossa, sai, deixa. Desse jeito eu vou jogar 9 milhões, quem sabe eu ganho. Nada. Tu gosta aqui, amigo. Bosta. Olha aqui, bosta. Ui, não sei. Zumbira.
Pedro. Shining Flare. Primordial. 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 Lightning Blade. Okay. João. Shining Flare Wingman. Daniel. Crio El, gajo. Eliel. Oh, eu vou no zumbido porque é a última, né? Sua, então vai sair zumbido. Deve ser o último. E é o Zumbira! Aí, fô. E é Glossy! E é Glossy! São dois pontos. Nossa. Dois pontos. Dois para o Eliel, fica com 9. Dois para mim. Jesus. Ui, nem vale a pena. Já fui, gajo. O que é que era? Primeiro para o último. Era um Zumbira. Ai, Jesus. E era Glossy. Ainda vai ser o último. Bem, estamos quase a acabar. Vou comentar, está a ver. Bem, vamos lá ver se agora na última. É agora a última. Bem ou não? Não vai. Okay. Okay. Bem, por agora, olha, mas já agora vamos só abrir aqui mais 30. Mais essa última. Olha! Olha só. Prime Material. A minha é um Wingman. É um Shining Flare. É um Shining Flare. Pronto, calma. É um Wingman. Não, mentira, mentira. Aposta lá, façam as vossas apostas. Para mim é um União. A União. Ok, o Unity. A minha é um Prime Material. Prime Material, o Daniel é um Wingman, a minha é um Wingman. Diogo. Triâmide. E tu, João? Ok. Nesta decisão é muito. Unity, para finalizar 10. Não, vai ser. Opa, para ter a sorte, se calhar assim é um isolado, vai ser prismático, tenho a certeza. E eu vou dizer Zord Zeton. Para ver. Ou Lantern, ninguém acertou. Nossa, gajo. Eu ainda pensei nisso, bicho. Mas pronto, olha. Aftermath. 5 Materials, 9 Unity, 6 Salamandras, 4 Lanterns, 6 Wingmans, 7 Zombiras, 6 Lightning Blades, 7 Criwells, 13 Zord Zeton. 7 Trimate Pulse, está feito. Bem, okay. Bem, bora lá. Estão prontos? Não, mas bora. Ok, isto é a minha conta secundária. Eu vou primeiro as 10 grátis. Tumba. Ei lá. Oi? Logo um. É negão do zap. Olha, vou dormir. Vais dormir? Está bem. Então finaliza lá. Diz lá qual é. Então. Vai ser o Prime Material Dragon. Ok. Eu vai ser também um Prime Material. Eu também vou ser um Prime. Nossa, tu já apostaste no mesmo. Eu digo a Lantern. Vai ser o Shining Flare prismático. Daniel. Este aqui também vai ser o meu último. Eu aposto no Shining, também no Shining Flare prismático. Ok. Bora. Oh, não é prismático, oh, não é? Mas eu e o Daniel acertamos. Quem é que mais meteu Shining Flare? Fui eu e o Daniel. Foste tu e o Daniel. Então olha, edita agora tu os comentários. Copia o comentário e edita. Ok. Eu vou-me embora, filhos. Depois, tá. Se forem fazer jogo, depois avisem, que eu vou farmar um bocado. Tá bom. Tranquilo. Tenho que ganhar gemas, não ganhei gemas nenhumas. Finalmente. Então, Eliel, porta-te bem também. Daniel, porta-te bem. Mas depois também, não demorem muito, não fiquem aí. Epá, eu acho que nós vamos demorar, que ainda falta o João abrir na main. Mas depois perde a piada, filhos. Isso perde a piada. Pronto, olha. Deu. Bem. Ok. Tchau. Fica. Então, basicamente, eu agora tiro os dois. Tiramos os dois daqui. Não, deixa-os estar. Amanhã a gente vai jogando, vou trabalhar. Amanhã chega. Ok. Então bora lá. Continuar. Temos aqui 4, certo? Sim. Yep. Já agora deixa-me ver as cartas que tu... Olha, espera aí, deixa-me só abrir. Esta não tem nada. Pois sim. Claro. Yeah. Estás a ver? Isto é pedido. Nossa, gajo. Isto é conta secundária. Então. Na secundária, tu tens aberto as grátis? Sim. Acho bem. Prime Material, Unity Telo, Salamanda Telo, Letter no, Wingman no, Zombira 1, Lightning Blade. E aí, isto é a minha conta secundária. Opa, o L dava-te muito jeito em Arch Fiends. Ele é um Fiend.
melhor. Não sei. Há melhor. Eu sei que há melhor, mas pronto. Nada. Gemas. Gemas. Isso é que é bom. Toma. Pega. Vamos ver. Nada. Fogo. Eu sou o sobretudo aqui da zona. Já reparamos. MC Nega é o Shine prismático. Olha aqui. Nega é um Zumbira. Mim também vai ser Zumbira. Teria mim. Peraí, o quê? Pedro. Eu acho que ele disse teria mim. Eu disse teria mim. E o Diogo? Disse Unity. Unity. E tu Tavara? Zumbira. Okay. Zumbira. Lightning Blade. É Glossy? Ninguém escolheu Lightning Blade? Não. Ok. Siga então. Nada. Próximo também é Bosta. Bosta. Esta vai ser rápida. Bosta. Nossa. Já se perdeu a animação. É agora. Quem quer ver um Prime Material Dragon prismático? Eu. Eu digo que vai ser um Prime Material Dragon. Mim vai ser o Zumbira. Zorzedão. Mim vai ser uma Salamandra. Salamandra para o Pedro, Zorzedão para o Diogo, Zumbira para o Taveira e Prime Material para mim. Zorzedão. Pau! Quem é que disse Zorzedão? Fui eu. Foi o Pedrinho. Foi o Pedrocas. Não. Foi o Dioguinho. Foi o Dioguinho. Nossa. Nossa, gajo. Fica com o edit ligado. Assim, ativo. Olha, eu faço o que eu quiser primeiro. Tá bem, tranquilo. Bem? Faz o que tu quiser. Pá, já estou aqui no bottom line, pá. Eu não posso dizer nada, ele é bem mauzinho para mim. Mas, pô, não falas bem? Eu não falo bem. Olha, falo bem. Eu até te corrijo quando tu cometes erros gramaticais, estás a gostar? Mas é assim, o que é? Para mim é um Sorzeton outra vez. Criuel. Pedro diz Criuel. Diogo. Zumbira. O quê? Zumbira. O que tu disseste a ver mesmo? Eu vou alterar. Vou pôr Shining Flarewing. Prime Material é a mesma. Shining Flarewing, man. Unity. Alguém apostou disto? Não, ninguém. Bem, bota lá. Oi? O outro? Prime Material é a mesma. O Lantern. Shining Flare. Eu digo sorte, a sorte do David. Shining Flare? É Shining Flare. Shining Flare para o Tava. Não, o quê? Tu disseste o quê, Tava? Para mim é Shining Flare, para o Diogo também é Shining Flare. E para o Pedro foi o Lantern. Eu digo Prime Material. Salamandra. Agora campeão, vem estar. Agora campeão. Não quer isto para nada. Quero um prémio material prismático. Tu queres as Wizards? Eita, Vera, o quão lixado vai ficar se sair o Shining Flare prismático? Não vai. Mas e se sair? Mas não vai. Ai Jesus, tu vais ver aqui. Queres apostar o quê em como vai? Diz lá. Peraí. Que carta é esta? Eu vou dizer Shining Flare. Eu digo que é um Shining Flare também. Zumbi. Não, mentira. Eu digo que é Prime Material. Eu digo que é Prime Material. Eu quero que é Prime Material. Realmente. Zumbi. Eu é Shining Flare. Bora. O que é que o Deus disse? Triâmide. E tu, Pedro? Disse Zumbi. Zumbi. Ok. Olha, Zumbi. Estamos lá. Um ponto para trocas. A recuperar ali. Meu, eu é que não faço pontos.
Mas está renhido. Olha para isto. 9, 6, 6, 5, 7, 7. Interessante. Bora lá continuar. Nada, bosta. Toda a vida é que tem sorte. Não, é, mesmo. Ele queixa-se, mas é um eixo tudo aqui. Eu? Não, eu. Ah, com a minha sorte. Ainda bem que não sou eu. O boa. Bora lá. Oi? Ok. Para mim atiram. Para mim é um Shining Flare. Para mim é um Shining Flare também. Taveira e Pedro Shining Flare. Diogo Lightning Blade. Sai a raposa da Lovecraft, vais falar. Estava a falar do Prime Material. Olha, esta carta para o meu deck de Noble Knight. Que fixe. É gira, só que a carta depois destrói-se, mas depois volta no fim do turno, o que é bom. Jesus. Esta carta. Bem, deixa-me só ir à casa de banho já. Dude. Podes ir, isto aqui não temos essa sorte. Ok, eu vou abrir mesmo. Sim. Bora lá. Olha, logo dois. Olha, está bem, podes continuar a ir embora. Bem, este resta-nos a roubar a sorte. Lá está. É, não é? É, foda. Bem, trocas. Prime Material. E criou ele. Nossa. Ao menos deixou um Prime Material prismático. Bem, eu digo o Lantern e a Lightning Blade. O Lantern e Lightning Blade. O Pedro disse Prime Material e criou ele. Yep. Eu digo que é Prime Material e Zumbira. Vamos para o Pelo Tavar. Vai fazer estrela. Pelo Data Magician. Espero que ele tenha ido a ver. Se ele foi cagar, vai demorar. Nossa, vai ver. Vai largar o negão do zap. Bem, deixar aqui enquanto o Taveira não vem, aquela dica. Link para o Discord aqui embaixo do vídeo. Muito rápido. Juntem-se a esta malta fixe. Vou deixar o link para o canal de trocas também. Nossa, gajo. Olha, é Prime Material e Shining Flare. Prime Material e Shining Flare, David. Prime Material e Shining Flare. Três gajos a dar no Prime Material. É mesmo. Tem que sair. Eu disse Prime Material e Zumbira. Eu fui o meme e Criuel. Eu fui Lightning Blade e o Lantern. Unity e Tria. Nada. Então não sei de nada a ninguém. Nada. Já só tenho mais 10 aberturas. Não tenho um para ir decidir. É viva, gajo. Vai cagar outra vez. Outra vez? Mas eu não fui cagar, foi mijar. Achas que eu demorava assim tão pouco tempo a cagar? Lightning Blade. É, para mim é... Ah, também é Lightning Blade. Vou para Lightning Blade. Ele rouba a sorte e depois é imitador. Mas quem disse que vai sair Lightning Blade? Eu estou a dizer porque acho que vai sair. Não significa que sabe. Diogo. Shining Flare Wingman. Eu digo que é o Prime Material. Pronto, bora. Criou ele, toma. Ninguém se apoia. É vida. Olha... A Konami acho que daqui a bocado fica sem estar em manutenção. Mais um. Lightning Blade. Mais. Pode ser... Criuel. O Diogo disse Salamandra aí no chat. O Diogo disse Salamandra. Eu digo que é o Prime Material. Triâmide. Outra vez. Nossa, gajo. Não vai sair o dragão. Ai, Jesus.
Ok, okay, é agora. É agora, é a Primaterial. Primaterial. Tudo bem, gostar? O gajo aguirou. Yep. O Zumbira. O Diogo. Quem é o Zumbira, pá? Nós os três Prime Material, o Diogo Zumbira. Acredito, eu tenho bué da massa. Isso aí saiu o Zumbira. Ai, meu Deus, sério. Ai, Jesus. Vou ter. Deixa eu ter sorte, o gajo normalmente não tem. Deixa eu. Nossa, gajo. Ele desde o evento do Tristan está com um pico comigo, está chateado comigo. Olha, cala a toda a vida. O William ainda está a ganhar. O William ainda está a ganhar. Às tantas vamos chegar ao fim. Nossa. Vai. Outro. Para mim, olha, já agora vai ser o Shining Flare Wingman. Swords at Dawn. Prime Material Dragon. Eu acho que é o Prime Material Dragon, da mesma. Obrigado, tio. Eu vou contigo agora. Zardon. Quem foi o Thomas? Fui eu. Pá, temos de puxar todos. Aí, Pedro. Pedro, que era o meu amigo. Está tudo empatado. Estamos os quatro bem empatados. Está tipo 7. A perder para um gajo que nem está cá. O próximo. E a perder para um gajo que não está aqui. No chat. Acho que o próximo a acertar fica na liderança. Pelo menos dos que estão. Oi? Olha. Mais um. Lightning Blade. Mais. Unity. Lightning Blade, Unity. Tavera. Pode ser Unity. Unity? Eu digo que é o Prime de Material. O Lantern. Ninguém. O Lantern. Nossa, bicho. O Lantern é um pyro. Está fixe isto. Attribute. Ok. Entretanto, vamos sair para aí 3 packs de platina. Não acredito que seja nesta conta, mas... Só um. Prime Material. Crioel. Mais. Wingman. E pode ser o Crewell também. Oi. Nossa, quem é que disse Wingman? Foi de eu. Nossa, gajo. Na liderança já. Assumiu a liderança. Vem do nada. Nossa. Out of nowhere. Últimos 10. Depois ainda há mais um. É dois. É para recuperar. Prime Material. Bem, agora, Shining Flare Wingman, Prime Material. Prime Material e Lightning Blade. Triami criou. Que porco. Deixa eu ver, peraí. Ok, eu vou dizer, é Prime Material e... Zumbira. Primatil Shining Flare Women. Shining Flare, para mim. Primatil não veio, mas pronto. Quem é que disse Crewell? Foi o Diogo. Foi o Diogo. Yeah. Então pronto, um ponto para o Diogo, outro ponto para mim. Epa, já estou para ficar para trás outra vez. Está a falhar. Então só o Diogo é que acertou no Crewell. Yeah. Ninguém disse Shining Flare. Foi o Taverna. Boa. Eu disse o Shining Flare. Nossa. Ninguém é meu amigo aqui. Diogo na liderança empatado com o LL. Nossa. O Bamo que tem. Posso abrir duas? Dois. Claro. Vê lá se eu tenho a mesma sorte do Tavara. O que? Ah, não. Next. E bora lá. Bora lá. Então vamos começar a então, última conta. 24, superei o David Thomas. Já começa aqui um.
É, este é o Crewel. Zumbira. Como David? João, vais ser tu a editar ou editor? Sim, pode ser. Pode ser o Prime Material. Então eu disse Crewel. Tu disseste Prime Material, Diogo ou Lantern? Eu disse Zumbira. Tu disseste Zumbira. E temos aqui uma Lightning Blade. Vamos embora. Nada lixo. Vamos embora. Nada lixo. Vamos embora. Nossa, estou tão cansado. E quero gostoso uma. É um Shining Flare. Salamandra. Unity. Triamid. E ninguém. Lightning Blade outra vez. Nossa. Duas chidas. Nada. Vamos embora. Bota. Oi? Oh, dois. Ora bem, isto aqui é um Shining Flare e pode ser uma Zumbira. Shining Flare, Prime Material Dragon. Unity e Crewel. Zumbira e Prime Dragon. Vamos embora então. Oi, e Unity? Oh, é, ninguém disse Salamandra, pois não? Mas eu acertei no Unity. Yeah, acertaste no Unity. É normal. Ai, eu não vi, meu. Porra. Mas eu acho que era. Um ponto. Toma, vamos lá subir de liderança. Porco. Geminhas. Esquece que ela não merece. Mais um aqui. Parabéns. Shining Flare. Swords at Dawn. Zumbira. Prime Dragon. E temos Pyramid. Ninguém. Se diga. Nada, isto aqui não somos o Taveira, meu. Não digas Taveira, moço. Taveira. Por acaso chamavam-me Taveira? Tanto que o meu nome no Instagram é David Teveira. Sério? Nada, vamos embora. Ele já está aqui a denunciar o nome dele no Insta. No nada, vamos embora. Não sou é o Taveira, meu fone. Diga. Mas queres que eu o link do teu Insta no vídeo? Já vai um gajo abaixo das 20 mil, meu, e... Please, como o anagrão do Zap te siga. Assim é que se descansa, meu. Assim é que se descansa. Epa, também não abuso no descanso, não só. Epa, estás a roubar a sorte, meu. Estava a contar uma. Ora bem, isto aqui é um lantern. Ok. Também acho que é um lantern, por acaso. Eu sinceramente, acho que é um curibo. Acho que é um Wingman. Ok, é uma... Prime Material. Prime Material. E foi... Um Sorzetão. Ninguém, bora, siga. Siga, pá. Alguém tem que ganhar uma prismática fogo. Que tristeza. Seja uma boa prismática, já digo. Duas. Shining, Matilde. Zumbira e Shining, né? Sim. Então eu digo Prime Material e Crewel. Eu digo All Lantern e Unity. E eu vou dizer Lightning Blade. E Shining Flare Wingman. Ok. Temos Triamida, alguém disse? Não. Zumbira. Alguém disse Zumbira? Sim, eu disse Shining Flare e Zumbira. Yeah. Então, na frente outra vez, meu. Na frente outra vez. Taveira, na frente, na liderança.
Nada, estamos aqui para descansar. As armas, as armas. Quase máximo de gemas, assim não. Sobre a terra e sobre o mar. Vamos lá, Pode ser um Criuel. Isto agora é difícil. Isto está naquela... Salamandra. O que é que tu queres mesmo? Epá, um Prime Material, meu. Então olha... Prime Material não vai ser. Desculpa. Obrigado. Opa, mas um Salamandra... Então vamos. Portanto, tu Salamandra ou Diogo Salamandra também, né? Ou fui Taveira? Não, fui eu que estou falando. Eu disse. Taveira. Eu disse. O que é que eu tinha dito? Acho que foi. Não sei se foi Criuel. Acho que sim. Eu fui o Primal. Então é Criuel. E foi a Unity. Não acertei no erro. Até é a segunda chance agora. É o Primal. Não está a batalhar muito. Só está a batalhar na primeira volta. Não. Ele usa um Zumbira. Para não perder, porque é um negão. Fazia um Zumbira também. E então? Quem falta? O Diogo. Ninguém. Já disse Zumbira. Zumbira. Ah, ok. E Taveira? É um zumbi. Então apostamos os três zumbi. Três zumbi, eu digo que é um Primal. Bota. Não, bem. Tivemos bem agora, mano. Tu apostaste a mesmo, assim não dá. Agora. Agora é zumbi. Eu digo Lightning Blade. Não, aliás, agora é um Shining. Eu vou dizer que... Uma coisa diferente. Salamandra. A mim é um Shining Flarewing. Ok, dois Shinings, uma Salamandra e o outro King Blade, né? Yep. Ok, vamos embora. E é um Shining, muito bem. Quem é que se acertou? Eu. Foi o Diogo. Não, eu. Não, o homem da stream. E o Taveira da liderança, pá. Ah, pois, moço. Já vai chegar. Está na liderança? Já está com 10. Epá. Estou com quê? Isso era o que eu queria ter tido no teste que recebi hoje, mas pá. Tu não tiveste 13. Recebi outro. Ah, ok. Rip. Bota lá. Ah, é para descansar agora. Dá um prime material e esta para a alma. Se eu não tive nenhum, alguém tem que ter. Ok. Prime material e Unity. Prime material e Zumbira. Pode ser o Lantern e Shining Flare, outra vez. E o Prime, meu? Triâmide ou Lantern? Porra, meu. Zumbira e Prime. Olha. Zumbira, olha. Acertaste Zumbira. Fui o único? Yep. Toma, pega. Vamos embora. Para descansar outra vez. Ui, 35, né? Nossa, gajo. Nossa, gajo. Nossa, vou descansar outra vez, meu. Pá, daqui que não estou a dormir, ah, bom. É um Primal Burst. Primal Burst? É o Burst in the Needle in the Level. É um Primal. Pode ser uma Evil Swarm Salamandra. É um Zodiac. Borbo. What? É um Primal. Eu acho que é... O Negão. Zumbir. Eu vou dizer agora que é... Sword Art Tom. Olha, porra. Então é um Criuel. Criuel, Sword Art Tom, Primal e quem é que disse outro? Eu disse... Só para ser diferente.
Prime Material, pode ser Prime Material. Prime Material, nice, nice, nice. E foi. Prime Material, muito bem! Muito bem! Um ponto bom apenas para mim. Eu vou tentar apostar pelo bem da diversidade. Não um gajo. Look on the David side. Então, é do Elite, dude. Na altura da Cyber Angels, toda a gente jogava de Cyber Angels, não havia diversidade. Yeah. Eu não. Mas os gajos ainda acham que não há diversidade, então se me limitaram a Petite Angel. Eu não percebi isso. Nem eu. Basta usar Gish e Shane. Ok, tipo, para fazer coisas outras seis, para meter ataque. Ui. Ora bem, aqui um, este aqui, ui, este aqui é Prisma. Shining Flare. Este aqui é... Não, este aqui é uma salamandra. Shining Flare Wing. Salamandra prismática. Quem é que falta? Eu. Olha, só por causa disso eu vou mudar. A primeira de Shining Flare Wing, eu vou dizer... Tranquilo, muda lá então. Vai-me sair um Shining Flare e tu vais chuchar no Zumbira. Então, um Shining Flare, uma Zumbira, um Primal... Um Primal não, uma Salamandra e... Matem porco. Eu sou o porco. E de onde isso aqui? Unity. E foi... Trímica, não sei. É... Alguém acertou? Não. Não. Ninguém se lembra desta carta, é irrelevante. Continuamos aqui a descansar, né? No nosso repouso. Oh, dois. Então agora é uma Swords at Dawn e um Criuel. Olha, um Prime Material. E uma Unity. Grande fé, meu. Yep. Sou crente. Pode ser um Shining Flare e um Zombina. Prime. Mas não dizer que eu o imito. Mas Prime Drake. Prime aqui? Eu disse Prime Material e Unity. Prime Dragon e O'Lantern. E O'Lantern. O que é que eu disse? Disse Criuel e Swords at Dawn. Zombira! Nossa, gajo, um zumbira. Os dois normais. Quem é que acertou? Eu. Acertaste quê? Um ou nos dois? O'Lantern, só um. Ok. Diogo, passa a 10. Falta a Salamandra, Shining Flare e... Opa. Ou só o Diogo que acertou numa? Eu não acertei nada. Bota. Aqui filtrar o lixo enquanto vocês estão aí a pôr. Bota. Oh, este aqui é a Salamandra mesmo. Shining Flare. Um Shining Flare, eu digo Salamandra. Lightning Blade. E aqui? Eu. Não percebi, meu. Alguém percebeu? É. Criou. Ah. E o que é que está cá? O Lantern. Ninguém disse, mas não. Glossy. Mas alguém disse? Não. Nope. Pensava que você ia duas vezes seguidas. Isto aqui é que é Salamandra, meu. Não, Salamandra climática. É Lightning Blade. Swords at Dawn. Swords at Dawn também. Imita da... Bora lá. E agora um Shining. Já não acertei. Epá, este aqui é uma Zumbira. Unity. Salamandra. É, agora é que é o Salamandra também, acho que mas força. Salamandra, Lightning Blade, e eu disse Zumbira. E foi o quê? Lightning Blade. Cá está, normal. Quem é que disse Lightning Blade? Foi o Diogo. Foi o Diogo. Nossa. Tá aqui um gostoso. Traiamed Pulse. Salamandra. Então
Então o Pedro disse Salamandra. Tremit Pulse. O Diogo disse Tremit Pulse. Vavera. Não, Zumbira. Eu é que disse Tremit Pulse. Pois não digas que eu é que estou a imitar os outros. Meu, eu ouvi Tremit Pulse e a luzinha do Diogo. Mas eu disse Tremit Pulse. O que é que o Diogo disse? Zumbira. Porra. Zumbira, eu digo Salamandra. Tavera disse Tremit Pulse. O que é que dizes? Unity. Então bora Salamandra, onde é que ela está? Salamandra, cá está. Cá está, meu. Muito bem, só de consolação. Ei, eu vou ficar aí último de nós. Eu fui fixe. Está aqui, está aqui. Teria Mid Pulse agora. Ok, vou dar tudo. Zumbira prismático. Shining Flare prismático. E tech no prismático, só mesmo para gozar. Zumbira prismático. Zumbira Shining, eu digo teria Mid. Bora, falta um. Sou eu. Criou eu? Wingman. Oh, Wingman, ok. E cá está a Zumbira. Toma! Zumbira, muito bem. Tenho espaço para duas gemas ainda. Ok. Filtrar aqui o bichinho. 10-11. Estou com quantos eu? 9, né? Não, tu estás com 10. E eu também. Com 10? Eu com 11. Somente é isso, o Zumbira prismático. Boa. Estamos a descansar bem. Swords at Dawn. Zumbira. Eu nasci. Prime Material. E foi Unity. Ow. Nossa, gajo. Foi para o Diogo ou para a Taveira? Eu disse Zumbira, isso não foi para mim. Foi o Diogo que disse Unity, não foi? É, muito na vantagem. 12 pontos. Um a mais com a Taveira. Mas ninguém quer que a Taveira ganhe. Vamos mexer. Estamos aqui. Dois. Zumbira e Shining Flare. Ou Lantern e Primal Burst. Primal Burst, porra. E eu acho que o Primal Burst. Ok. Isto aqui. Mirror Force. E agora saiu tipo uma Layla. Criou e Sarzatone. Eu digo um Lantern. Diz. Então diz os dois. O Lantern e Criuel. Diz Zumbira e Prime Material. Estou confiante. Está todo? Já dissemos todos? Bota. Acho que já disseram todos. Criuel está aqui a bater um. E o Lantern 2! A bater os dois! Nossa! Olha, um ponto para mim. Quem é que acertou? Eu acertei dois. Acertei um. Então o Pedro acertou dois. Yep. O Diogo acertou um. Certo. Certo. E o Taveira está na bosta. Como é que está aí a pontuação? Então o Diogo tem 13, Pedro 12, David 11 e eu 10. Ok, vamos recuperar. Isto é lixo. Ah, já não dá mesmo para ter mais gemas. Isso não, gajo, muita gema. Continuemos. Ok. Este aqui é o para vantagem. Este aqui é um Swords at Dawn. Aliás, não. Este aqui é um Lightning Blade. Swords at Dawn. Wingman. Quem falta? Wingman. Dois Wingmans. Tu disseste o quê? Lightning Blade. Eu disse Lightning Blade e tu Swords, né? Yeah.
E foi Swords, meu. Tiveste bem, mano. Não é Glossy? Porra. Eu sou Swords. Não. Era uma prismática. Nossa. Eu curtia bem ter. Devia ter continuado ali com o instinto, pá. Tiveste bem, mano. Tenho que passar à frente do Taveira. Ainda estamos a empatar. Sim, amor, eu sei que tu gostas mais de estar na frente. Tu vá também, David. Ora bem. Isto aqui é um Unity. Eu digo Prime Material. Agora. Eu digo Zombiro. O Lantern. Lantern. E foi. Ninguém acertou a chance. Material. Zombira. Diogo, tá fora. Acorda. É para desculpar, estou um pouco distraído. Por mim, pode ser Salamander. Portanto, Salamander ou Lantern, eu disse... Zombira, disseste o quê? Prime Material. Prime Material. E foi Unity, agora. Sério, meu porra. Estamos a ganhar por uma coisa enganada. Lixo. Oh, está aqui um. Eu digo que é Prime. Zumbira. Olha, pronto. Ai, Prime Material Dragon, chato. Fogo, então. Ela está em Wingman! Portanto, eu disse Primal. É o Wingman. Tu disseste o Wingman. Lightning Blade e quê? Zumbira? Eu disse Zumbira. O Diogo só sabe. Okay. Lightning Blade. E foi Crioel, ninguém. Espera aí, agora o próximo, o Taveira é o primeiro a responder. Dá-se bem. Boi. E agora não há próximo. Foda-se, em 6 mil não há próximo, tá mal. Eu tava a ver. Então bora, tá bom. Shine Flare Winman. E agora ninguém me imite. Tá bem. Eu voto no... No Zumbira. Triamir. Eu aposto no Shine Flare Winman. Não, mentira. Então, olha, foi Zumbi. Eu ia dizer o Unity. Quem é que acertou? Recuperação aqui. Fui eu. Pedrocas. Estás na frente com o Diogo. Siga. E tu, João, estás atrás de mim ou estás ao meu lado? Bora, falta aqui. Mas eles estão 13-13. Nós estamos 11-12? Ou 11-11? Ah, ok. Então pode ser um Prime Material Dragon. Um Prime Material aqui, ok. Um Lantern. E eu aqui voto, se calhar, não teria mido. Lightning Blade. E foi Unity. Tudo a branco, está-se bem. Bota. Aqui nada. Que nada. Está a ver. Que nada. Não sei o que é que me falta.
Falta-me nada. É só por si. Adoro as tuas 99997. Yamo, está me irritado, bué. Vai ali à fonte, vai à fonte. Não, isto é que sim. Não estás a abrir isto e agora não te podem sair gemas. Acho eu. Podem, não podem. Vão diretas para a box. Vão diretas para a box. Boa. Isto aqui. É um Prime. Prime material. Eu ia lhe dar com o Primal Burst, não. O Lantern. Primal Burst Dragon. Eu até ia dizer Prime Material, mas vou dizer Zumbira. Ai, portanto, queres manter a imaculada opinião de todos de que tu não és imitador, mas sim sou eu. Eu quero ver um Zumbira prismático mesmo. Ok, então vamos. Está tudo? Yeah. E foi em trimite. Eu agora ia jurar que a teria ideia que estava prismático. Pois eu também! Pareceu bué! Foi isto do Discord? Não sei. Nossa. Limpar aqui mais uns. Sim, just limpando. Gosta. Oi? Este aqui é um Prime. Prime Material. Shining Flaming já. Lightning Blade. Quem falta? Pode ser Zumbir. Zumbira, Shining, Lightning e o Disc Prime. Shining Flare, muito bem. Passei a fruta taveira. Consegui. Parabéns. Good job. Leva o troféu. Adil todo aziado. Não, eu estou a gozar. Achas que eu quero saber disto se eu ganho ou perco? Olha, ele está para a próxima. Outra vez ganhou o Ricardo e eu não fico chateado. Parabéns. E este aqui? Aqui pode ser um Salamandra. Unity. Prime. Criwell. Cá está o Criwell. Quem é que disse o Criwell? Foi o Dio, acho. Aí o Dio já está na frente outra vez. O que é isto? Estou a falhar, Jesus. Tenho que recuperar, meu. Tenho que recuperar. Basta eu acertar uma prismática para passar à frente. Quando é que vem aqui 3? Quando é que vem aqui 3, querido? 3 ou 4? Não vem porque eu estou a agueirar-se quando o João. Tu não tiveste 3. Pode ser um zumbira. Tu não tiveste 3 na mesma abertura. 3 pecas. Porquê que não deixas os outros ter? Isto daqui vai ser Swords at Dawn.
Just